Bom dia, Márcio. Oi, Isa, bom dia. Tudo bem? Bem, e você? Tudo bom. Com a cara de cansada. É, tô bem esgotada mesmo. Nossa, tá bem. É que outro dia eu tava falando, a gente fica em casa, a gente perde as referências que a gente tinha. A gente acha que a gente cansava porque a gente se deslocava e não é verdade, né? Como a gente está no mesmo lugar, eu tô cansada. Tô cansada pra caramba. É, o deslocamento só faz cansar mais, né? É, sabe, depende do deslocamento, até eu acho legal, assim. Por exemplo, agora, esse ano eu ia a pé pro cursinho. Então, Ah. aí eu acho que, assim, até dá uma. Assim, você pelo menos não tá no mesmo dia. O dia todo dentro daquele lugar, sabe? Eu gosto de variar. Eu gosto. Para mim é bom isso, ir assistir aula num lugar e vir estudar em casa. Porque eu enjoo do lugar onde eu tô. Então aqui em casa eu tenho vontade de ficar sozinha. Então aí eu vou para sala, vou. A gente tem uma mesinha de madeira de dobrar assim, que a gente pode carregar para qualquer lugar. Então aí eu faço essas coisas assim. Para não ficar o dia todo aqui nesse mesmo lugar. Bom Bom dia, dia. Diego. Quem deu a primeira aula hoje? Ricardinho. Não, Ricardo. Tenho que perguntar para o David o que ele deu, porque eu tenho uma adiantada na matéria dele. Porque se é uma coisa na vida que eu aprendi é geografia. Senão minha mãe me matava. Ah, sua mãe dá aula de geografia? Minha mãe dava aula de geografia e de história. Ah, tá. Ela deu aula para mim da quinta série naquela época. Ah, Diego, eu vou pegar esse David, meu informante já não, já furou o compromisso. Minha mãe deu aula para mim de história e geografia da quinta série à oitava. Aí no ensino médio ela não deu, ela só deu geografia. E até terminar o ensino médio. E minha mãe é chata. Eu gosto muito da minha mãe, temos muita boa, mas minha mãe é chata para caralho, pra dizer bem a verdade. Primeira coisa que dentro da escola a gente não podia chamar ela de mãe. É. Professora ou pelo nome, qualquer outra coisa. E mas isso eu achei muito bom, assim, no início eu estranhava muito, mas assim, quando ela ia como mãe de aluno, porque tinha que, principalmente sendo fundamental, né, que os pais iam em reunião, ela realmente podia se apossar, que não sou professora, que eu estou sendo mãe dos meus filhos. Mas no começo eu achava estranho. E eu que uma vez, foi um ano só, mas eu trabalhei no mesmo lugar que meu pai. Não, e o mais legal é que, por incrível que pareça, fui eu que arrumei o emprego para ele, não, não foi o contrário. Aí teve um dia que eu queria comprar, sei lá, alguma coisa na cantina. E eu só tinha uma nota tipo de R$ 100, entendeu? O negócio custava dois. O cara não ia me dar troco, né? Fala, André, bom dia. O cara não ia me dar troco, né? Aí eu fui lá na sala dos professores. Na hora que meu pai chegou, eu olhei e falei: ô pai, me dá R$ 10 aí, por favor. Nossa, mas os professores caíram matando, cara. Caíram matando, falaram pra caramba. Tem professor que até hoje me encontra e fala: é, aquele dia que você pediu dinheiro pro seu pai. Ah, é muito engraçado. É,
O meu primo, ele tem uma bebezinha, né? E foi um ano retrasado que ele já tá, é o final do ano retrasado que a esposa dele estava já grávida. Aí na minha cidade não tem quase comércio nenhum, né? Aí eu fui na cidade vizinha levar minha mãe no médico. Eu falei assim: ah, vamos comprar umas coisas pro bebê do Vinícius, Vinícius, meu primo. Aí, já sabíamos que era menina, sabe? E escolher uma roupinha, outra. Aí a moça olhava para mim, olhava para minha mãe, olhava para mim, olhava para minha mãe. Aí ela falou assim: ai, me desculpe, quem é que tá grávida? Eu falei: nenhuma das duas. Minha mãe tem mais de 60 anos, Márcio, nem tem mais útero. Que cidade que você é, É Isa? uma cidade que chama Santa Albertina. Fica perto de onde? A cidade mais próxima, que é maior, é Jales. Mas ali dá 180 quilômetros, mais ou menos, de São José do Rio Preto. É longe. Eu digo que é literalmente a última cidade do estado, porque depois 10 quilômetros já é o Rio Grande, aí você atravessa é Minas. Se você andar uns 30 a 35 quilômetros, você atravessa o Mato Grosso do Sul. É lá na esquina do estado. E é muito ruim, Márcia, assim, porque por muito tempo a gente não tinha acesso ao Mato Grosso do Sul e a Minas. Era muito difícil. Era por balsa, mas sabe. É balsa particular, aí o dono da balsa briga com o prefeito da cidade, aí não põe mais a balsa, sabe? É uma novela. E aí a gente só tinha a referência à capital, assim, mas é muito longe para vir para cá. Mas o único transporte que ia para essa cidade vizinha, ele passava na minha cidade e vinha para São Paulo. Então a gente pegava ele até Jales. Mas assim, por muito tempo o pessoal sofreu muito com essa questão de acesso, de mobilidade. Mas agora já resolveu. Agora, assim, a questão econômica também ajudou, né? As pessoas começaram, quando estabilizou um pouco a economia, com o Plano Real, as pessoas começaram a se organizar, a comprar carro, algumas pessoas compraram aqueles micro-ônibus, começou a usar isso para fazer concorrência com o transporte que não dava importância nenhuma. E então aí tudo vai se ajeitando quando as pessoas começam a tomar algumas iniciativas, né? E também, assim, querendo ou não, a igreja lá influenciou muito, só que era uma igreja muito social, sabe? Então tinha pastorais que não era para religião. Por exemplo, tinha um curso de gestante lá que vinha o médico falar de camisinha, planejamento familiar. Então, as pessoas também começaram a enxergar que isso era um problema, e que era um problema da comunidade, não era um problema meu ou do outro. Então, isso também alavancou muito a organização da cidade. Se aqui já tem esse problema, imagina uma cidadezinha do interior, lá longe. Sim, é bem difícil. E Eu dei também é assim. aula uma vez para uma menina, 18 anos, ela tinha 4 filhos. Jesus. Com 18 anos. Então, e outra coisa também, mas que começou a melhorar muito, foi assim, que lá tinha uma leva de políticos velhos, sabe? Então, na década de 90, começou. Essas pessoas começaram a não se elegerem. Começaram a colocar pessoas novas. Isso também alavancou bastante o município. Só renovar de vez em quando, né? A gente vota sempre nos mesmos. É porque junto os coronéis, né? Nessas regiões predominam os coronéis. Lá era bem assim. E aí o povo começou a enjeitar os coronéis. Algumas pessoas também se candidataram para não ser só eles, só eles. E foram tirando esse espaço.
Bom, vamos lá, cidadãos. Olha só, chegou mais alguém. Só porque eu achei que nem havia mais ninguém. Vamos lá, cidadãos. Bom dia. Bom dia, Felipe. Eu vi que você escreveu lá. Mais alguém de novo. Quantas pessoas tinham na outra aula? O Diego disse no chat que 18, Marcos. 18. É, mas agora já tem o David a mais. Então era para ter 19. Que já dedaram, David, que você não veio. Eu perdi a hora da primeira aula. Acontece. Acontece. Então tá, cidadãos, vamos lá. Acredite se quiser, hoje é só essa reação. Essa reação aqui se chama transesterificação. Transesterificação. Devia ter escrito o nome aqui, né? Fica mais fácil. Transesterificação. Pronto. Transesterificação. Transesterificação vai ser um éster reagindo com um álcool. Vai formar um éster e outro álcool. Então, é éster, álcool, éster, álcool. Normalmente, quando a gente vai ler em algum lugar, tá? Éster 1 reage com álcool 1, formando éster 2 e álcool 2. O que acontece é que a cadeia carbônica do álcool, que é esse C2H5 aqui, ó, a cadeia carbônica do álcool, toma o lugar, troca de lugar com a cadeia carbônica que está ligada ao oxigênio do éster. Então, nessa reação aqui, eu mostrei com este cara aqui, que isso aqui é um lipídio, que foi o que a gente viu nas últimas aulas. E aqui no Brasil, a gente faz exatamente esta reação aqui, ó. É com óleo de mamona. Então, óleo é um lipídio. E aí a gente reage com etanol. A cadeia carbônica do etanol vai tomar o lugar do carbono que está ligado ao oxigênio. Então, esse C2H5 vai entrar aqui. Então, esse C2H5 entrando lá vai ficar R, C dupla O, C2H5, que está aqui. E aí forma isso três vezes, porque tem três cadeias aqui, ó, e aí não está mais ligado aqui, né? Porque isso aqui tudo vai sair fora. E isso aí tudo vai virar um outro álcool, que é a glicerina. Vira e mexe, a gente faz reação com lipídio formando glicerina. Então, aqui formou a glicerina. Só que a gente faz essa reação aqui para produzir este cara. Normalmente, transesterificação é feita com algum álcool que tenha ou um carbono ou dois. Pode ter mais, mas normalmente é com um carbono ou dois. E aí vai formar um éster metílico ou éster etílico. Esse metílico e etílico tem a ver com o número de carbonos que estão ligados aqui ao oxigênio. E esse carinha aqui, ó. Este cidadão aqui, ó, é o biodiesel. Então, reação de produção de biodiesel é uma transesterificação. Éster com álcool forma outro éster, outro álcool. Esse outro éster
é o biodiesel. Então, aqui no Brasil, a gente faz óleo de mamona, lipídio, reage com etanol, vai formar o biodiesel junto com glicerina. Glicerina ou glicerol, né? Acho que teve um pouco que caiu aí. É, não, Bia, isso não é que é depois da apostila 5. Não tem depois da apostila 5, né? Então, eu estou dando uma reação que eu ia dar para vocês na revisão. Como sobrou essa aula a mais, eu vou falar agora da reação, que é essa reação de transesterificação, tá? E aí, aproveitando que sobrou uma aula inteira, vamos discutir a respeito de biodiesel. Quando vocês ouvirem alguém falando, ah, porque essa fonte de energia é limpa, que não sei o quê, ela não tem problema, tá? Mentira. Toda fonte de energia tem algum pró e algum contra. O pessoal normalmente, sei lá, já ouvi várias vezes falando, ah, porque hidrelétrica gera energia limpa. Energia limpa nada, porque alaga uma área imensa. Um monte de bicho que mora no lugar, lá vive no lugar, morre. Ou é desalojado. Quando começaram a usar energia nuclear, falava, ah, o problema são os isótopos, o lixo radioativo, né? E hoje não tem mais tanto lixo radioativo, então tem uma galera falando, não, então agora não tem mais o contra da energia nuclear. Mentira. Pode ver que toda a energia nuclear tá localizada perto de um lago ou então perto do mar, que precisa de uma quantidade de água ridiculamente grande para esfriar o reator. Então, eles pegam a água do lago, que está fria, e devolvem a água ou para o lago ou para o mar, só que devolvem numa temperatura muito maior. Se você altera a temperatura do lugar, os bichos que moram lá, que vivem no lugar, também são desalojados. E muitos deles morrem. Não tem tempo de sair. Então, todos eles têm o pró e o contra. De olhar a reação. Qual é o contra do biodiesel? O pró é que é renovável, né? Qual é o contra? Cria muito resíduo? Não, resíduo não. Esse aqui é o combustível, né? O resíduo vai ser a glicerina. E a glicerina vai para a indústria farmacêutica, vai para a indústria de sabão, sabonete, etc. Então, isso aí é reaproveitado. Então, resíduo não cria, não. Seria a combustão do composto que libera gases do efeito estufa? Putz, aí praticamente todas as vezes que você falar de combustível, né, desde que o combustível tenha carbono, não tem jeito, vai liberar CO2, sempre. Então, isso aí valeria para todos. Mas tem alguma coisa a mais aí no biodiesel, que é contra. O pró é que ele é renovável. O contra é que ele é renovável. Só que você fala de outro jeito. O pró é que ele é renovável. O contra é que isso aqui, no Brasil, veio do óleo da mamona. Então, você precisa de uma área plantada de mamona enorme para produzir óleo em quantidade significante. Se você pegar mamona em terreno baldio, a quantidade de óleo que você vai extrair de lá é muito baixa. Então, você precisa de uma área para plantar mamona gigante. E aí, ao invés de plantar comida, a gente está plantando combustível. E o pior é que você não precisa só plantar mamona. Para a produção de álcool, você precisa plantar cana-de-açúcar. Para quem já foi para o interior de São Paulo, a partir de certo tempo, lá, certo lugar na Rodovia dos Bandeirantes, você olha para um lado é cana-de-açúcar, você olha para o outro lado é cana-de-açúcar. Ao invés de plantar alguma coisa para comer ali, é tudo cana-de-açúcar para a produção de álcool ou de açúcar, né?
Então, aqui você tem os dois reagentes consomem uma área plantada enorme. Né? Ao invés de plantar alimento para consumo, a gente está plantando combustível. Esse é o principal contra do biodiesel como combustível. Não é isso que eu quero. Eita. Fechou a porcaria. Glicerina é um álcool? É, um triol, né? Lembra que eu sempre falo, professor de biologia chama de glicerol, o professor de química chama de glicerina, mas o nome importante é glicerol. Então, glicerina é um triol. E aí, aqui, eu coloquei... não era isso que eu queria, não. Aqui, eu coloquei as reações de combustão... Isso aqui é do biodiesel, isso aqui é da gasolina, isso aqui é do álcool. Daqui a pouco eu volto lá no biodiesel. Álcool, C2H5OH, reage com oxigênio. Estou fazendo a combustão completa. E para comparar, vou fazer a combustão completa das três. Então, a combustão completa forma CO2 e água, né? A combustão completa de 1 mol de etanol consome 3 mols de oxigênio. A combustão completa de 1 mol de gasolina consome 12,5 mols de oxigênio. Vai muito mais oxigênio para a combustão da gasolina do que para o álcool. Não sei se vocês se lembram da aula que eu dei combustão lá atrás, no primeiro semestre. Tá? Eu mostrei comparando. Quanto maior é a cadeia carbônica, quanto mais carbonos tem, mais oxigênio vai ser necessário para fazer a combustão. Então, a combustão do etanol consome 3 mols de oxigênio, de álcool 12,5 mols de oxigênio, porque a cadeia carbônica da molécula de oxigênio é bem maior do que a cadeia carbônica da molécula de etanol. E a cadeia carbônica do biodiesel é maior ainda do que a da gasolina. Porque se é um lipídio, isto aqui veio de um ácido graxo. E se isso aí veio do ácido graxo, lembra as características de ácido graxo? A cadeia é longa, aberta. Cadeia longa significa pelo menos 12 carbonos. Então, eu coloquei o ácido graxo menor que tem aí. O que tem 12 carbonos, 11 lá, mais esse aqui, 12. E essa cadeia é saturada. Ela tem 23 hidrogênios para 11 carbonos. Não, tá quase nessa ordem aí, Bia, tá ao contrário. É biodiesel, esse aqui, biodiesel. Esse aqui é gasolina. E esse aqui é o etanol. Biodiesel, gasolina e etanol. Tá bom? Então, esse cara aqui, ó, o biodiesel de cadeia menor que é feito no Brasil, já que a gente faz a transesterificação com etanol, aqui sempre vai ter 2 carbonos. Então, o ácido graxo menor que tem é esse, com 11 carbonos. E eu coloquei a cadeia saturada, né? Então, isso aqui, ó, tem 11 carbonos mais 1, 12, mais 2, 14, vai formar 14 mols de CO2. 23 hidrogênios mais 5, 28. 14 moléculas de água. Então, número de oxigênios, 14 vezes 2 mais 14. 14 vezes 3, 42. Já tem 2 oxigênios aqui, 40. Então, 20 mols de oxigênio para 1 mol de biodiesel. Precisa de muito mais oxigênio. Aqui são 3 mols, aqui é 12,5, aqui são 20. Para combustão de 1 mol de moléculas de biodiesel, precisa de 20 mols de moléculas de oxigênio. Precisa de muito mais oxigênio, significa
que o motor do seu carro está regulado para isto aqui. Na verdade, o motor dos carros, os motores dos carros hoje, carro hoje normalmente é tudo flex, né? Tem um chip na saída do escapamento que identifica quanto de CO2 está sendo produzido e aí ele faz as contas e ele sabe se o que está entrando em combustão lá é mais gasolina ou mais etanol e ele faz o ajuste necessário. Mas, de qualquer forma, a quantidade de oxigênio que vai entrar no motor do seu carro está entre 3 mols e 12,5 mols. Ó, Misifis, lembra da aula que eu falei lá atrás, na aula de combustão? No carro não tem a combustão completa, não é unicamente a combustão completa, porque isso aqui ia liberar tanto calor que o motor ia fundir. Então tem uma mescla aí de combustão completa e combustão incompleta. Mas, de qualquer forma, para fazer a combustão do biodiesel, precisa de uma quantidade de oxigênio muito maior, que no seu carro não tem. Então, se vocês ouvirem alguém falando, ah, bota o biodiesel, não tem gasolina, não tem etanol, bota biodiesel no carro que ele anda. Não anda, vai estragar o carro. Vai estragar o motor do carro, porque precisa fazer a regulagem para entrar mais oxigênio lá. Se você colocar biodiesel no carro, vai sair aquela fumaça preta pra caramba, porque não tem oxigênio suficiente, ao invés de formar CO2, vai formar CO ou então C, carvão mesmo. Lembra disso? Vocês lembram disso que eu estou falando, gente? Márcio? Oi? Por causa do biodiesel ter uma cadeia mais longa, né? Não seria mais fácil ele formar mais combustão incompleta? Sim. Mas não entendi por que você está perguntando isso. Não, é porque eu pensei isso e achei que minha associação estava errada. Não, tá certo. Oito mais nove, 17. Pronto. Se você, para fazer a combustão completa, eu peguei a gasolina aqui para dar como exemplo, mas qualquer outro que você pegar vai ser a mesma coisa. Para fazer a combustão completa da gasolina, precisa de 12,5 mols de oxigênio. Para fazer a combustão completa de 1 mol da gasolina, precisa de 12,5 mols de oxigênio. Aí vai formar CO2 e água. Se você fornecer uma quantidade de oxigênio menor, ao invés de formar 12,5, que ao invés de fornecer 12,5, aqui tá fornecendo 8,5. Ao invés de formar o CO2, forma CO. E se você
fornecer uma quantidade de oxigênio menor ainda, ao invés de fornecer 8,5, aqui está fornecendo 4,5, nem o CO forma, acaba formando só o C. Só carvão em pó mesmo, que é o que faz aquela fumaça preta maldita sair do escapamento dos caminhões. Então, quanto menos oxigênio se fornece, maior a chance de ter a combustão incompleta. E quanto maior for a cadeia carbônica, mais oxigênio precisa para fazer a combustão completa. Significa que quanto mais oxigênio tiver, se estiver nas condições atmosféricas, a quantidade de oxigênio é... A pressão parcial de oxigênio é constante, né? Então, quanto maior for a cadeia carbônica, maior a chance de fazer a combustão incompleta. Então, maior a chance de formar CO ou até mesmo C, ao invés de o CO formar só o C. Então, tá certo isso aí que você está falando, Isa. Tá correto. Deixa eu subir essa aqui agora. Consegue ver o chat, Márcio? Você quer que a Sim. gente leia? Ah, cara, isso aí eu preciso olhar o dado, Felipe. Não sei, cara. Não sei. Vamos olhar? Que saco. Aff, isso aqui vem. Ah, ó, legal. Vai dar para falar uma coisa a mais. Toda reação química. Bom, nem todas, mas a maioria a gente vai usar um catalisador, né? O catalisador aqui foi esse aqui, ó. O catalisador aí foi uma base. Pô, meu querido, mas você podia falar qual foi o calor de combustão, não? Tá. Felipe, você quer comparar o biodiesel com o quê, hein? Etanol e a gasolina. Tá. Você concorda que comparar por mol não é bom? Você entende isso ou não? Tem que ser pela massa, né? Tem que ser pela massa. Tem que ser pela massa. Tem que ser, sei lá, 1 grama, 1 quilograma, não importa. De qualquer um deles. Porque se você comparar por mol, o do biodiesel sempre vai ser maior. Por quê? Porque a cadeia carbônica é maior e quanto maior a cadeia carbônica, mais ligações vão precisar ser quebradas, mais energia vai ser liberada, porque vai formar a maior quantidade de CO2. Ou CO, enfim. Tudo bem? Uhum. Então, vamos ver se a gente acha isso aqui. O
Ah. Essa aqui vocês já respondem para mim, hein? Vocês estão lendo aqui ou não? Qual dos combustíveis libera mais CO2? Ah, aqui ele está falando produz menos CO2, então menos SO2. Quem vai produzir menos SO2? O álcool, né? O álcool ou o éster, porque nenhum dos dois tem SO2. Então, é porque pode ir como impureza, né? Porque se for pensar no óleo diesel, também não tem, porque é um hidrocarboneto. Então, quando falam em produção de SO2 na queima de combustível, é porque o enxofre está lá no meio como impureza. Ah, querida, eu não acredito que você não tem tudo aqui. Pior que não tem mesmo, cara. Que inferno. Aqui também não vai ter, não. Aqui que você leu daí, o Felipe. Oi, Márcio. Você leu alguma coisa do que está na tela aí ou não? Não. O que interessa é essa, é isso aqui, ó. É essa tabela aqui, ó. O cara usou essa tabela de cima para dar um peso para que eu gostei, porque ele levou em consideração muita coisa aqui que normalmente a galera, né, desencana. Ah, qual combustível libera mais energia? É que só isso não vai justificar usar esse ou aquele. Porque se for só isso, então vamos usar hidrogênio. Porque hidrogênio é o melhor de todos. É o que, pela massa, é o que mais vai liberar energia. Tem outros fatores que devem ser levados em consideração, que o cara colocou aqui, ó. E aí, para cada fator, ele deu lá uma nota, vamos dizer assim. E aí, no final, ele chegou nisso aqui. Biodiesel, essa nota virou uma porcentagem, aí ficou biodiesel 326% e diesel 327%. Então, a diferença entre diesel e biodiesel é muito baixa. Muito baixa. E a diferença entre diesel e gasolina é bem grande.
É muito melhor usar gasolina do que usar diesel. Então, acredito eu que seja melhor usar gasolina do que biodiesel. Por essa tabelinha aqui. Pode falar. A diferença do biodiesel para o diesel é só a fonte da onde pega o ester? Não. Diesel é um hidrocarboneto. Óleo diesel vem do petróleo, é um hidrocarboneto. Biodiesel é um ester. Então, a fonte é diferente, né? A fonte do biodiesel é renovável, é fonte natural. A fonte do diesel é petróleo não renovável. Beleza. E quimicamente também são diferentes, né? Um é um hidrocarboneto, outro é um éster. Beleza, obrigado, Márcio. Tudo bem? Valeu. Tá. Stop share, quer dizer, eu ainda estou dando share. Estou dando share no screen, né? Tá. Tá bom. Gente, se alguém tem alguma pergunta? O professor. Pode falar. Então, tipo, eu não posso caracterizar se um. Se, tipo, um combustível é mais poluente que o outro só com base nessas reações, né? Porque, tipo, no início eu pensei que o biodiesel, por liberar mais CO2, seria mais poluente que os outros, mas tem aquilo que você disse da massa, né? Normalmente se compara pela massa, inclusive, cara. Se você comparar olhando só a reação, não dá. A não ser que na questão esteja explícito, já caiu assim também. Quem é que vai poluir mais a combustão de um mol de cada um deles? Mas aí estava falando, para comparar só pelo número de mols, pela quantidade de matéria. Senão, não dá. Você tem que calcular. Às vezes os caras querem pelo volume, às vezes os caras querem pela massa. Então, tem vários fatores aí que você precisa levar em consideração. Só olhando a reação não dá certo, não. Beleza. Valeu, professor. Beleza? Mais alguém, gente? Não? Então tá. Essa reação aqui, cadê? Ele não deixa? Que filha da mãe? Então tá, para quem chegou um pouquinho depois aí, que uma galerinha chegou um pouquinho depois, essa reação aqui eu ia dar na revisão para vocês, essa aqui. Aproveitando que sobrou uma aula, eu já dei ela antes para ganhar um tempinho a mais ali na revisão, tá? Reação de transesterificação, éster reage com álcool, vai formar um outro éster e um outro álcool. A cadeia carbônica do álcool troca de lugar com a cadeia carbônica que está ligada ao oxigênio do éster. Então, esse C2H5 vai lá para o CH2, ficou aqui, ó, C2H5. RC dupla O, C2H5, está aqui. E aí forma o outro álcool, que no caso da produção do biodiesel, que é esse aqui, como a gente usa um lipídio como matéria-prima, acaba formando um triol, acaba formando a glicerina como subproduto. Tudo bem? Então é isso, gente. Hoje é só isso. A aula foi bem curtinha. Só tinha essa reação a mais para falar. Alguém tem alguma pergunta? Então tá bom. Eu tenho David, nossa fonte de informação. O plantão é hoje, né? Sim, o plantão e o aprofundamento. Ah, plantão e o aprofundamento? Uhum. Ah, eu achei que era só plantão. É que, tipo, sexta não vai ter aula. Ah, é? Por quê? É. Acho que é acerto de programação, sei lá. Eu sei que não vai ter aula. É um feriadinho, né, eu acho.
Então, eu perguntei por quê, porque eu já sei que tinha algum feriado que eu não sabia. Ah, mas tem mesmo. Tem feriado mesmo. É, vai Justo, ter 20 um. de novembro. 20 de novembro é feriado. Dia da É, mas Consciência vai Negra. ter alguns dias, Márcio, não é só o feriado, não. Essa semana tem aula até quarta, e a semana que vem acho que é na quinta que começa, né, gente? Terça e quarta é simulado, e aí a aula volta na quinta. Aí inicia oficialmente a revisão. Ah, quer dizer que eu não vou dar aula semana que vem. Não. Ah. Se você quiser fazer simulado, é só pedir para o Rubens. Não sabia. Ah, não sabia. Então tá, cidadãos. Então é isso. Vejo vocês hoje de tarde. Ô, Márcio, Oi. qual prova a gente vai resolver hoje na aprofundamento? É, eu parei na. É que eu não lembro, eu não vi na última. É o RG segunda fase. Ah, pode crer, ficaram faltando algumas 4 ou 5 questões da UERJ, né? Então tá, então a gente faz a UERJ e eu dou um jeito de achar a da FAMEMA, que eu não achei da semana passada. Beleza, Felipe? Beleza, valeu, Márcio. Beleza, Abraço, boa gente. tarde. Valeu, galera. Até mais tarde, então. Tchau, Até, professor. Márcio. Obrigadão e até mais tarde. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Até daqui a pouco.